Olá, meu nome é Mônica Venâncio, eu pedalo há 6 meses. Comecei no pedal incentivada pelo meu marido, que já pedala há 3 anos. Tudo começou depois de um problema de saúde ano passado, onde eu tive um câncer e precisava começar a cuidar da minha saúde. E assim foi feito. Só que o pedal, ele me trouxe prazeres e alegrias que eu sequer imaginava. Amigos, companheirismo, alegrias e o bem que faz para a cabeça da gente é uma coisa assim inimaginável. Só pedalando para entender. Só pedalando. Você pode ter aquele dia cheio, aquele dia estressante. Você monta na bicicleta, você sai e aí você relaxa, você respira fundo e tudo parece ficar mais fácil, tudo parece ficar melhor. Então, assim, o que eu posso falar? O pedal só trouxe alegrias e coisa boa para